Estudantes que participaram da Olimpíada Internacional de Educação Profissional foram recebidos hoje no Palácio do Planalto, em Brasília. Cerca de 1.000 jovens de 51 países participaram da competição. Os 28 brasileiros se destacaram em áreas como web design, joalheria, robótica, solda, azulejaria e refrigeração. O Brasil recebeu 6 medalhas de ouro e 10 certificados de excelência. A presidenta Dilma destacou a importância dos resultados alcançados pelos jovens e o potencial deles para o país. Ela aproveitou para anunciar que todos os que ganharam medalhas na competição receberão pontuação para a chamada Bolsa Sanduíche, uma oportunidade para quem já está no segundo ano da universidade estudar no exterior. Nós precisamos de ser um país que não só tenha riquezas no petróleo, no minério, uma indústria forte, na agricultura, mas nós temos de ter também uma grande capacidade de criar, de inovar, de produzir nova tecnologia, e de despertar essa vontade, que eu acho que é a base da ciência, de colocar a pergunta e responder. Porque quem faz, para mim, um robô, na hora, tem capacidade de colocar a pergunta e responder. A mesma coisa com uma joia. Em todas as áreas é possível inovar. A Olimpíada Internacional é realizada de 2 em 2 anos e a última edição foi em Londres, em outubro passado. O evento reuniu mais de 300 mil pessoas, empreendedores e empresários do comércio e da indústria interessados em captar os jovens talentosos.